tira de imaginação para ser poeta? Today and into the night as you wish is exploratory. And then tomorrow is the poem. A brincar com as sílabas antes de saber o que é uma sílaba. Ou seja, ninguém se sente, espero eu, como uma criança de 4 anos e dizer assim: a sílaba é uma unidade prosódica que pode ser dinheiro. Espero que ninguém faça isso.